Estamos no Blog das Irmãs e o vídeo de hoje é sobre coisas bobas que fazemos durante o banho. E esse vídeo foi sugerido pela Ingrid Lima. Muito obrigada, Ingrid, e muito obrigada pelo carinho. Um super beijo pra você. Nós adoramos o seu comentário e adoramos também o tema do vídeo. Vai ser muito divertido gravar, né, gente? Com certeza, porque, gente, quando a gente toma banho, a gente faz cada coisa, né mesmo, gente? E aproveitando, se você quer sugerir algum vídeo pra gente, deixa aqui nos comentários ou nas nossas redes sociais. O meu é tudo @andrealintuzaki. E o meu é tudo @andrealintuzaki. E se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa um like aqui pra gente. E já se inscreva no canal pra ficar ligadinho aqui. Isso mesmo. E não esquece de contar pra gente aqui o que vocês fazem na hora do banho, viu? Gente. Então, agora vamos para o banho! Banho! Bora lá! Tá na hora de tomar banho! Credo, quanto cabelo no ralo! Ai, vou tirar esses cabelos daqui! Ai! Ai! Pronto, agora eu vou tomar banho! Porque minha vida é assim. Ai, meu Deus. This is truly love, this is so weird. This is truly just me, your body. Oh. Ai, quanto cabelo! Deixa eu colocar aqui. Ai, ai, esses cabelos ficam grudando em mim. Pronto. Mãe! Ô, mãe! Oi! Eu tomei choque! Mas eu já não falei pra você que não é pra erguer o braço debaixo do chuveiro? Ai, que banho gostoso, né, Jenna? Ai, eu amei meu banho! Ai, eu também! E aí, gente, o que vocês acharam do vídeo? Riram bastante? Eu ri muito! Nós também! Diga aqui nos comentários quais das coisas boas que vocês acharam mais engraçado. Bom, eu ficaria na dúvida, viu? Porque tem muitas coisas que eu achei muito engraçado. É. E também diga aqui nos comentários qual dessas coisas que vocês fazem, porque eu tenho certeza que vocês fazem alguma delas. É, pelo menos algumas tem que fazer, né? Com certeza, né? Porque você só entra pra tomar banho normalzinho e sai. É. Duvido, hein? E se você se divertiu com esse vídeo, já deixa o joinha aqui pra gente. Isso. Já deixa sugestões de outras coisas aí pra gente fazer. É, né? Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva,
sabe, porque a gente tem vários vídeos muito engraçados, viu? E também, se vocês quiserem ficar mais próximo de nós, é só seguir a gente nas nossas redes sociais. Isso, e também lá na fanpage do Facebook, nós estamos sempre online, lá conversando com vocês, fotinho, interagindo, né? Isso mesmo, viu? Agora vamos para a hora do beijinho! Beijinho da semana! Beijinho da semana! Um super beijo para a Naira, Paola e Alice! Um super beijo, linda! E se você quiser aparecer no Beijinho da Semana, não esquece de colocar a hashtag Beijinho da Semana aqui nos comentários do YouTube. Isso, só vai aqui no comentário do YouTube, tá bom, gente? E também siga a gente lá no Snap, que estamos sempre mandando beijinho pra vocês lá no Snap quando a gente posta vídeo, tá bom? Isso aí, então segue lá pra você ganhar beijinho no Snap. Isso, um super beijo pra todo mundo. E até o próximo vídeo. Tchau! Ai, deixa eu secar meu cabelo. Ai, parece que amassou a franja.